streets are clear. Olá, minha gente linda, tudo bom com vocês? Bora começar esse arrume comigo por aqui. Hoje é o dia da formatura que tenho. Formatura chique, formatura de medicina, entendeu? É, já fiz o vídeo procurando bolsa, vocês lembram? Então, agora eu tô fazendo o vídeo do Get Ready With Me, se arrume comigo para a formatura. Agora tá super cedo, eu vou pra formatura só mais tarde. Mas eu já vou lavar o cabelo agora, por isso que eu resolvi mostrar pra vocês. Meu cabelo tá podre. Faz 2 dias, eu acho, 1 ou 2 dias que eu não lavo. Então eu vou fazer a lavagem agora. E eu já tô lavando cedo, porque vocês sabem que o meu cabelo gosta de secar meio, deixar secar meio natural, né? Quando eu seco muito com o secador, eu acho que ele fica até meio volumoso. Então já vou... Tô lavando mais cedo agora, antes do almoço, pra me arrumar mais tarde com ele totalmente seco e tal. Então bora pro banho. Vou fazer minha unha, tava dando uma olhada aqui qual que eu acho que tem um tom mais parecido. Eu tô achando que ou é esse da ponta, ou até uma mistura desse da ponta com esse da outra ponta aqui. Porque acho que esses dois aqui não tem tanto a ver. Vou fazer minha unha que eu tô sem unha feita. Pintei, gente. Não ficou a cor exata, perfeita, mas eu achei que ficou em harmonia e era bem o que eu queria. O pé ontem eu acabei pintando de clarinho, mas eu não queria pintar a unha da mão de clarinho, porque acho que o clarinho fica feio muito rápido. E, gente, passaram-se algumas horas... porque eu não tava ainda no horário de me arrumar, agora são 6h30. É, como a minha mãe vai passar aqui pra maquiar ela, já vou começar a me arrumar agora, apesar que a formatura é só às 9. É, eu me dei conta que eu não contextualizei a escolha desse vestido pra vocês, porque na verdade eu falei sobre isso no último vídeo, e daí nesse eu esqueci de comentar. Mas basicamente é o seguinte, eu tava a fim de usar alguma roupa nova, eu tenho várias roupas, macacões principalmente, aqui em casa, experimentei alguns, só que todos que eu já usei, né, e eu queria uma roupa diferente. Aí eu perguntei pra Thaís se ela tinha algo pra me emprestar, ela tinha esse vestido, que assim, ó, o principal é as costas, olha como as costas são bonitas, lindas, né? Ele é bem longuete, ó, ele vai até lá embaixo... quase o tornozelo, ele tem um tom muito bonito, como tá calor, eu gosto de usar tons coloridos, né? Eu vou prender o cabelo, por quê? Porque as costas são muito lindas, se eu deixar meu cabelo solto, meu cabelo, né, tapa as costas, então a ideia é fazer um rabo, não sei se eu vou deixar com o cabelinho sobrando ou sem, mas a ideia é fazer um rabo e fazer cachos aqui no rabo. Bom, gente, lá vamos nós. Vou fazer o rabo de cavalo e eu quero que no rabo de cavalo tenha cachos, né? Então eu faço as ondas antes de fazer o rabo. Já botei aqui meu baby pra esquentar. Agora eu vou começar fazendo aqui de trás. Pra ficar ondas mesmo, o ideal é pegar mechas grossas, tá? E aí que é bom que o Babyliss seja bom de fato, que ele aqueça bastante. E como, quando a gente pega bastante mecha, uma mecha mais grossa, se o Babyliss não é muito bom, se ele não aquece muito, ele não pega, né? Eu quero que fique ondas mesmo, então, enfim... Vou também passar um pouquinho de spray pra ter certeza que vai durar. Ainda mais que eu tô fazendo cedo, né? O finalzinho tá aqui, ó. Deixa um pouquinho da mecha de fora. Deixa um tempo considerável aqui o cabelo. E solto. Não vou desmanchar ainda o cacho, tá? Vou deixar ele tonhonhon por enquanto. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Driving to your place, but now the crown is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Fiz aqui um lado do cabelo, ó. Ele tá bem tonhonhonhon, mas como eu disse, depois eu vou pentear. E, gente, eu demorei 6 minutos pra fazer um lado. Quando a gente faz assim, com mechas grossas, é ainda mais rápido, né? Outra coisa, meu cabelo tá bem bom, bem bom. Aquela linha que eu falei pra vocês que eu usei da Eudora, que é aquela linha meio dourada, é uma linha que eu gosto bastante. Na verdade, eu já usei a dourada e a prata. As duas eu acho, eu gosto mais da dourada. Mas as duas eu acho a mesma coisa, que é o seguinte, é um shampoo, uma máscara, um condicionador, enfim, que eles são bem potentes, tá? Então, por exemplo, eu não posso usar com frequência, eu uso no máximo uma vez por semana e às vezes eu demoro mais pra usar. Quando eu uso, eles dão um boom no cabelo, tipo assim, meu cabelo tá volumoso, tá cheio, tá mega hidratado. Mas eu não posso usar sempre, porque senão realmente pesa no meu cabelo. Agora eu vou terminar de fazer Babyliss aqui na outra parte do cabelo e já eu volto. Pronto, fiz os meus tonhonhões, agora eu vou pentear, ó. Ele ainda assim tá bem tonhonhoi.
Mas eu, como eu falei, eu tô fazendo relativamente cedo, né? Eu vou passar um pouquinho de spray. E agora é a hora de prender. Eu meio que decidi que eu vou deixar o cabelo, a franjinha, né? Primeiro eu tenho que separar que quantidade de franja vai ficar pra fora. Ó, com a franja separada, a gente vai começar a puxar o cabelo pra trás. Eu primeiro prefiro puxar com as mãos mesmo e depois passar a escova. Dessa vez eu não deixei a risca aparente. Olha como tá cheio o cabelo lá atrás. O ideal seria, na verdade, botar um voluminho aqui, né? Eu tenho esse negócio aqui da Batiste, vou botar ele um pouco aqui em cima. Que é aquele pozinho de dar volume, sabe? Um pouquinho, quero dizer um pouquinho, né? Dar estrutura pro cabelo. Tem que tacar spray, gente. Pra durar. Pra não sair nenhum cabelinho pra fora. Tô fazendo isso aqui com um negócio de sobrancelha, porque não tem o pente, que nem aquela ponta. E eu vou usar uma chiquinha bem firme. Senão, vocês sabem, o cabelo não dura, né? E agora estou enrolando. Vamos ver. Ficar bem fino, ficar bem reto na cabeça, né? Cansei, suei e não ficou reto na cabeça. Mas calma que eu não prendi mega preso a chiquinha pra ver se tá bom e depois eu dou mais uma volta. Ó, dou mais uma puxadinha aqui antes de dar a última volta. Aí assim eu puxo pra dar a última volta. Se ainda tem algum fiozinho, a gente passa spray e faz assim, né? Eu tenho que comprar aquelas escovas de acabamento, sabe? E aqui na franja eu vou precisar fazer uma escova, mas eu vou deixar pra fazer depois. Gente, eu só achei um grampo. Meu Deus. Vou tentar usar esse um grampo. Ó, tentar dar a voltinha. E aqui, e prender lá embaixo. Olha, gente, eu acho que ficou. Vê se vocês conseguem ver aí. Acho que ficou bem. Vou botar mais spray. E é isso, gente, o cabelo tá pronto. A Thaís é dona da The Brand, né? Vocês sabem, onde a gente tem cupom KK10. Eu pedi pra ela me trazer pra eu experimentar essa argola aqui. Porque eu acho que essa argola vai trazer um peso e vai ser menos princesa do que um brinco assim, sabe? Já que o vestido já é bem princesa e tal. Mas eu ainda não sei, eu tenho que experimentar. Também pedi pra ela trazer esse bracelete, que é a coisa mais linda. E ela me trouxe também essa pulseira pra eu usar junto. Acho que eu vou usar isso aqui, mas também ela me mandou esse pra eu experimentar pra ver o que eu gosto mais. Mas essa argola, ela é muito diferentona. E tipo, eu adoro argola, acho super bonito. E essa é uma argola muito diferente, sabe? Os acessórios da The Brand têm uma qualidade incrível e a gente tem desconto, tá? O preço já é bem bom. Então quem quiser é só dar uma olhadinha lá. Gente, vamos lá agora para a maquiagem, tá? Tô com a pele limpa, a cara limpa. Tô bem bronzeada, então a gente tem que dar uma... Tem que ver isso aí. Vou começar usando o hidratante de Cacajus Beauty. É, não tem nada melhor pra usar essa maquiagem, sério. Esse aqui é o melhor primer que tem, assim. Ele hidrata a pele. Isso quer dizer que a tua maquiagem, a base não vai ficar ressecada daquele jeito, mas ao mesmo tempo ele não é oleoso demais. Então ele seca na pele e tu consegue passar a base tranquilamente depois. Gente, não sei se vocês ouviram, mas no intervalo tava tocando, minha mãe chegou. Eu vou maquiar ela e depois a gente volta e termina aqui. Vamos ver aqui um de cada um. Ah, passa, mama. O jeito, a técnica de passar batom. Vou mostrar o look todo. Ela foi no cabeleireiro fazer uns cachos. Ela chegou aqui com a pele pronta. Não, na verdade, foi cortar o cabelo. Tava lindo. Ah, foi cortar. Enfim. Aí aproveitei. E penteou, escovou. Ela chegou aqui com a pele pronta. Eu só fiz um olhinho, sobrancelha e dei uma retocada no corretivo. É, tá ótimo. Tá ótimo. Maravilhoso. Vai pra lá. Ah, pelo que ficou mais comprido do que eu queria. Peraí, vamos lá. A frente tá muito comprida. Ela mandou ajustar, mandou deixar mais curto o vestido, mas ainda assim ficou comprido. Ela tá revoltada. Não, revoltada não. Eu tô com mas tá linda, mãe. Esse laranja ficou ótimo, mentira. Achei maravilhoso. E a bolsa, né, dourada, que é o que temos nessa família, é por isso que eu não vou com ela. Buenas, agora sim, bora pra minha maquiagem. Eu queria usar essa base aqui, que é a base da LF Pro, ó. Só que eu usei no último aqui, fala, e tava boa a cor, né? E eu já tava bronzeada, mas eu vou testar de novo aqui um pouquinho na mão pra ter certeza. Acho que vai dar bem. Vou usar essa aqui, vou até botar direto assim no rosto. Essa minha é a cor 3, né? E vou espalhar com a minha esponjinha. Tem que levar aqui embaixo também. E tô ficando branca, tô ficando branca. Quando a gente passa um pozinho mais escuro e fica tudo bem.
E agora, de corretivo, eu vou pegar o Fit Me, que foi esse que eu comprei lá em Montevidéu, um pouquinho dele e um pouquinho do 1 da LF Pro. Porque um vai estar mais escuro, o outro vai estar mais claro. E aí eu acho que vai dar bom, ó. Agora, eu tava pensando em fazer uma coisa que eu não costumo fazer, mas que Dona Tainara Reis faz. Que é passar contorno, essas coisas assim, e depois selar. Vou ter que selar com um pozinho um pouquinho mais escuro, mas calma que vai dar certo. Vou usar de contorno a Harmony da MAC, que é dos meus preferidos. Teoricamente, essa técnica, né, de tu passar contorno, blush, iluminador antes de selar a pele, faz com que isso aqui pigmente mais e dure mais, né? Só que, claro, é mais fácil de manchar, então acho que tem que pegar um pincel que seja bem fofinho. Acho que batidinhas também é melhor pra não arrastar a base, pra não tirar a base. Mas cuidar pra não manchar. Jesus, com contornão, né? Queixinho, que eu nem preciso muito, que eu já tenho queixo, mas eu faço mais aqui embaixo, ó. Nem faço em cima, né? Porque quem tem mais queixo quer diminuir, faz mais em cima. Eu faço mais embaixo só pra criar uma harmonia com o rosto, né? E aqui em cima, como eu tô de chiquinha, tem que fazer um tanto. Vou fazer o contorno aqui do meu nariz. E eu já vou subir um pouquinho do contorno aqui, ó, nessa linha aqui do olho. Que eu acho que fica bonito. Segue a linha do contorno, ó. De iluminador eu vou usar a paletinha da Ruby Rose. Eu vou dar uma misturada no mais escuro com o mais claro. Que esse iluminador, ele é bem power. E hoje é um momento que posso, né? Posso dar uma exagerada, ó. Aí só o que sobra no pincel eu vou fazer o nariz, pro nariz não ficar demais. E aí eu vou pegar o meu pincel de blush só pra dar uma leve carimbada. Não, não tem blush suficiente aqui, peraí. Vou usar de blush esse aqui, ó, da Avon, que é o Amora, mas eu tenho que cuidar porque ele é muito pigmentado. E agora sim a gente vai selar. Eu vou começar selando a área dos olhos com o Soft Eye da LF Pro, que é aquele pó revolucionário que não marca nada, não adiciona camada, sabe? Também vou botar ele aqui, ó. E também aqui. Bem, eu gosto de botar com um pincel pequeno pra ir exatamente onde eu quero que vá. E vou pegar esse pozinho aqui, que ele é da Ruby Rose, que ele é um pouquinho mais escuro. Só pra dar uma geral aqui e escurecer um pouco mais a minha pele, sabe? Testa e tudo. Que tinha ficado um pouquinho branquinha. Vou falar pra vocês que hoje era uma dessas ocasiões que eu queria fazer aquela soap brow, sabe? Mas faz tanto tempo que eu não faço, que eu não sei se vai dar bom, mas eu vou tentar. Vou molhar aqui com o fix da Bruna. Geralmente se faz isso antes da base, mas eu não sei fazer antes, então vou fazer depois. Talvez eu bote música nessa parte, porque é uma parte mais complicada, né? Que eu tenho que me concentrar, faz séculos que eu não faço isso. Seja mais água, tem que estar bem molhadinho isso aqui. Não sei se eu vou fazer ela tão arqueada, mas vou fazer um tanto arqueada, tá? Meu boy vai estranhar isso aqui, eu tenho certeza. Ele vai falar, gente, o que que é isso? Aí tu me pergunta, Carolina, por que que tu resolveu fazer isso? Porque faz tempo que eu não faço. E porque esse vestido, ele tem um corte bem romântico, bem clássico, assim. Eu acho que a sobrancelha diferentona vai dar um toque, bem como aquela argola diferentona também. Acho que vai dar um toque de modernidade pro look que combina comigo, sabe? Olha lá, sobrancelhas pra cima. Gato! Amor! Vem cá. Quê? Vem cá. O que que tu acha da minha sobrancelha? Que isso? Muito estranho? Completamente. O que tu fez a sobrancelha? Passei sabonete pra ir pra cima. Agora vou pintar. Eu sabia que tu ia achar estranho. Vai ficar assim? Vai. Tá, olha aqui. Trouxe o vestido, vocês veem que eu escolhi o blush de acordo também com o vestido, né? Eu tô na dúvida, porque eu pensei em botar o Flare Out Fabulous, sabe? Aquele batom da MAC, que é bem esse tom aqui. Mas eu não sei se eu tava afim de ir com batom combinandinho, porque eu já tô com um esmalte, né? Acho que não tem necessidade. Acho que eu prefiro botar um batom nude, até porque, né? Até não tem que estar me estressando com batom. É, eu acho que tinha que ter um dourado aqui, mas também acho que não dá pra ser demais, assim, até porque a sobrancelha, ela já tá chamando atenção, né? A gente já tem um elemento chamante aqui. Então eu acho que eu vou botar um marrom, um dourado, um pouquinho de preto. Mas eu não queria uma maquiagem mega clássica, eu queria que o formato não fosse assim tão... Ah, o que eu uso sempre, sabe? Quem sabe uma pálpebra luz? Faz muito tempo que eu não faço pálpebra luz, mas... Acho que
ficaria legal. É, essa paleta aqui foi a mesma que eu usei na minha mãe, da Nina. E vou tentar fazer uma pálpebra luz. Ai, ficou meio sujo de laranja esse pincel, porque eu usei também um laranja na minha mãe. Mas em mim a ideia era só usar um marrom. E a questão da pálpebra luz, né, gente, é que tem que ficar reto, tem que ficar simétrico, um olho com o outro. Hoje eu tô com tempo, então a gente resolve sempre usar quando a gente tá com tempo, né? Ó, interno e externo bem marcadinho. Esse pincel é bem bom, da Macrylan A27. Fazia tempo que eu não usava esse. Tá, e agora eu vou fazer uma misturinha desses dois aqui. Na verdade, primeiro eu vou passar o dourado mais escuro. E depois eu vou passar o dourado mais claro. Ai, eu amo pálpebra luz, gente. Ó, esse dourado é lindo. E esse tipo de sombra tem que ser com o dedo, não adianta. Ele pigmenta mesmo com o dedo. Agora com o meu dedinho mais fininho, eu vou botar o mais claro no meio. Bem no centro aqui. Agora que a minha sobrancelha já secou, antes de terminar o olho eu vou fazer a sobrancelha pra ver como é que tá, pra ver se tá equilibrado, pra ver se tá bom. Meu triozinho sempre da SP Colors, quando eu faço esse tipo de sobrancelha eu vou preenchendo com o pincel na direção dos pelos, assim, tá? Essa parte de preencher é o que vai dar mais formato, assim. Eu sei que tem vários de vocês que odeiam essa sobrancelha. Então tem um monte de gente chorando nesse momento, mas não chorem. Tá tudo bem. Vou pegar o preto aqui da paleta da Francine Elk, que é um preto que eu gosto bastante, pra fazer uma raizinha de cílio aqui. Porque sem essa raizinha de cílio não sou eu, né? Eu gosto de dar essa marcada, ó. Sabe o que eu tô achando agora? Que esse blush não ornou. Ficou muito rosa e não tá combinando com a sombra. Eu deveria ter colocado esse aqui, mas não sei se me adianta agora botar por cima. Acho que adianta um pouco, sim. Ainda tô me estranhando um pouco, mas acho que modelando a franja, botando brinco e tal, batom, acho que vai ficar bom. Vou botar o fix da Bruna Tavares e vamos modelar a franja. Even though I wanted to. Deixa eu mostrar pra vocês que eu coloquei as duas pulseiras que a Thaís me mandou. As duas são da The Brand, da coleção atual. Amei esse mix, inclusive já vai ficar aqui em casa. O meu anel de formatura. E na outra mão, eu coloquei aqueles três anéis, que são aqueles três que eu sempre uso. Pra deixar mais despojado, sabe? Bastante anel, acho que deixa esse ar mais despojado. Deixa eu mostrar pra vocês que eu tinha botado o batom Vitória, só que eu achei que Vitória tava puxando muito pro rosa. Então botei um lápis bem nude, com um glossinho assim, transparente. A maquiagem tá bem diferentona, assim, sabe? Mas eu achei que no conjunto fez sentido. Esse brinco também da The Brand é a coisa mais linda. Depois eu tô com outros colares aqui que não são da The Brand, mas eu também resolvi botar bastante acessório, porque como eu disse, eu acho que dá um peso pra esse vestido que é muito mais clássico. Tô com a sandália da Seconello, que é a dourada, igual aquela preta que eu tenho. E o vestido, no final das contas, ficou assim. Eu vou usar na mão essa bolsinha que eu falei pra vocês. Em último dos casos, quando eu cansar, eu boto no ombro, mas na verdade eu vou deixar em cima de alguma mesa. E vai ser isso. O toque final, a coisa mais linda, são as costas desse vestido, né? Que é muito, muito, muito bonito. O rabo de cavalo ficou ótimo também. Assim não me preocupo com o cabelo a noite inteira. E esse, gente, foi o look de hoje pra formatura. O que vocês acham? Uma cacá muito princesa, eu achei. Vocês não acharam? Espero que vocês tenham gostado. Se tu gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like pra mim. Te inscreve no canal. Beijo aí de carinho no coração. Até mais!